Push. Bug bait? Não sei. E bug? Não, o Daniel, cadê a casa de coqueirão? Zen, você é burro demais, mano. Mano, aquele arame dele ali foi muito engraçado, velho. Quando eu olhei aqui, eu falei, meu Deus, ele colocou, né? O cara me fala do bom, velho. Zen subiu que eu rushei. Peguei o smoke, peguei o Kaid e ele marcando minhas costas. Mirando nas minhas costas ao invés de marcar a escada. Tá com vontade de fazer minha missão no GTA, velho. Oxi. Oxi. Ele vai colocar ele lá. Fecha ele lá fora, fecha ele lá fora, banco. Fecha ele lá fora. Não, fecha não, vai dar TK, cara, vai dar TK. Ó, que retardado, mano. Ó a demora. Vai, retardado, filho da puta. Ele não conseguiu colocar o Kaid lá. Eu vou ficar até fora bomba depois dessa. Não vou dividir bomba com um imbecil desse, não. Vê se vai ser só um pouco feia essa derrota, hein. Huh.
Olha isso, não tinha nenhum reforço atrás dela. Vamos de novo. Pega a mira, Diogo. Eu tenho mira nessa parte aqui, pô. Eu tô afim de jogar de mira, não. Vou jogar de mira, não. Ninguém reforçou, cara. Ninguém reforçou da linha. Ninguém reforçou da linha. Ele não colocou no banco, não colocaram nada. Pera aí que eu tô fazendo um bagulho aqui rápido. Né? Dispositivo posicionado. Sabe aí, eu vou. Olha o retardado. Vou trancar ele lá fora, vou trancar ele lá fora, vou trancar ele lá fora. Caralho, mano, chega. Tô passando mal, viado. Vou salvar, vou salvar. Manda onde? Já subi banho. Deus me livre. Só pra você ver esse cara que você vai virar. Ela tá demais, né? O cara vai me dar TK, mano. Dá TK nele, hein, viado. Lógico que já pra dar TK nele, você é louco. Não, na TK só se ele me der TK, porra. Quem que era o cara que eu nem lembro? Ele vai me dar TK, ele vai me dar TK, ó. Dá TK, Diogo, dá TK, Diogo. Cara, acho que nem é que dá TK, velho. É o outro? Não me dá TK, não me dá TK, vai logo. Dá TK no cara, caralho. Ah, é boludo, viado. Foi sem querer, amigo. Desculpa, minha amiga. É boludo, boludo tem que se fuder, ponto.
Arromba, esquece essa partida, velho. Já era. Ah, mano. Essa ribana é muito cone, velho. Joga C4, Augusto. C4, Augusto, filho da puta. Retardado. Vai, Bang. Vai, Diogo. Eu acredito em você, moleque. Fica fazendo barulho mesmo, idiota. Taca C4 lá, Bang. Aí, ó, retardado. Boa, agora nós ganhamos o round.